vocês? Eu espero que sim. Hoje, no segundo especial de Natal, eu trouxe a minha mãe, porque nada mais natalino do que ter a família por perto, né? Seja a mãe, a avó, o namorado, namorada, o tio, seja lá quem for. E hoje a receita eu aprendi com a minha mãe. A gente fazia a original, porque na época a gente comia carne e tal. Mas a minha mãe veio com a ideia de fazer um salpicão vegano com jaca verde. Muita gente vai falar, nossa, não vou fazer isso, deve ser difícil, deve ser ruim, mas é muito pelo contrário, né, mãe? Muito fácil de fazer. E muito gostoso. E saboroso. Então, vamos à receita. Pega uma jaca, corta ela, põe na panela de pressão até cobrir de água e deixa ferver por 30 minutos. A jaca tem que estar verde, né? A jaca tem que estar bem verde. Depois de 30 minutos fervendo, você desliga, a pressão sai, daí você abre e você tira a casca, porque ela fica marrom. Fica marronzinha. É. Você sabe que a jaca tá pronta pra consumo, assim, em pratos salgados e tal, quando ela fica com a casca marrom, bem, né? Marronzinha. Aí você tira aquela casca e daí você pega e começa a desfiar como um frango. E depois coloca na panela, eu refoguei com cebola, alho, um pouquinho de azeite e ficou ótimo. E a gente colocou um pouquinho de sal também. Sal. Então a jaca que a gente está utilizando nesse salpicão, ela foi feita dessa forma. É. Se vocês quiserem, tem vários vídeos na internet ensinando como fazer a jaca. Eu vou deixar alguns links na descrição caso você tenha alguma dúvida. Eu nunca fiz, mas tem algumas outras pessoas aqui no YouTube que já fizeram. Mas é bem simples, é só seguir aí o que minha mãe falou. Vai pausando o vídeo, vai fazendo. Sim. E é tranquilo de fazer. Além da jaca, a gente também adicionou milho e ervilha. Pode ser uma lata de cada, dependendo de pra quanto quantas pessoas foram salpicão, a gente colocou mais ou menos meia lata de cada uma. Se você não gostar de um dos dois, pode substituir. Também meia xícara, né, de uva passas. Cenoura ralada, uma xícara de cenoura ralada. Meia xícara de salsinha. Meia xícara de azeitonas picadas. Azeitonas picadas. Suco de meio limão. Certo. Sal a gosto. E maionese vegana. A gente tá usando a da marca Super Bom. Eu já ensinei a fazer uma maionese vegana aqui no canal. Se você quiser, clica aqui em cima no card. Dá pra usar aquela maionese com tofu e tal. Como a gente não teve esse tempo de preparação hoje, a gente usou a da Super Bom, que é idêntica e custa mais ou menos uns 9, 10 reais no mercado. Dependendo do mercado que você tiver aí na sua cidade, é bem tranquilo de encontrar. Bem tranquilo. E ela é bem parecida com a maionese original, né? Bem gostosa. Só que ela não põe nada de ovo, leite e tal. É muito simples. Você pega todos esses ingredientes que a gente falou, mistura tudo muito bem. Se quiser adicionar um pouquinho mais de maionese, vai vendo ali conforme o seu gosto, o seu paladar, coloca um pouco mais de sal, um pouco mais de limão, enfim, veja lá como você gosta. Coloca numa travessa bem bonita. Essa travessa que a gente tá usando é da vó da minha mãe, ou seja, é da minha bisavó, e nada mais natalino do que usar coisinhas assim de casa, de vó, de mãe, de bisavó. Então a gente colocou numa essa travessa bem bonita, coloquei um pouquinho de batata palha por cima e tá pronto. Tá pronto. Muito fácil. Aí, né? Bom apetite. Bom apetite. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. De hoje, se você gostou de ver minha mãe por aqui e quer que ela apareça mais vezes, não esquece de deixar um like, né, mãe? É, tem que deixar o seu like lá. O que mais as pessoas têm que fazer? Fazer a inscrição no canal, quem não fez ainda, né? E sempre dando likezinho lá, tá? Que ajuda bastante, ajuda, né? Ajuda muito. Uhum. Assim o YouTube entende que você gosta dos nossos vídeos e que ele vai sempre te mostrar quando tiver um vídeo novo. Também não esquece de deixar o teu comentário aqui embaixo e me falar se você vai testar esse salpicão ou não. Se você fizer, posta uma foto lá no Instagram e marca com a hashtag CabideFit. Também não esquece de seguir o CabideFit no Instagram pra ver várias fotos legais, o making of, a gente ali por trás das câmeras fazendo todas as receitas. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Um beijo. Tchau. Tchau. Got me down again.